Olá, quarto ano, tudo bem com vocês? Convido a estudar comigo a aula de História, de número 13, e a aula de Geografia, de número 15, que tem como tema Como surgiu a cidade da Vitória de Santo Antão, abordando seu contexto histórico e geográfico. Vamos lá? Então, se tratando da fundação da nossa cidade da Vitória de Santo Antão, eu inicio aqui realizando a leitura de um texto para vocês, extraído do livro O Valeroso Lucideno. Vamos lá? Mandou o governador João Fernandes Vieira abalar toda a nossa gente da casa e sítio do Covas, e viemos parar a cidade de Braga. Não porque ali haja alguma cidade, mas antes é um mato deserto. Senão porque ele puser aquele nome por respeito de um homem que ali morava com a sua mulher e filhos. O qual se chamava Diogo de Braga, o qual fez ali algumas casas para morar e pôs por nome ao sítio Cidade de Braga. Junto a esta cidade está um alto e empinado monte cercado de tabocais muito cerrados. E ali fizemos nosso alojamento e nos preparamos a pelejar. Então, reforçando aqui, né? É um texto, como vocês podem perceber, que usa um português Arcaico, tá bom? Extraído do livro O Valeroso Lucideno, que significa O Valente Português, que foi escrito por Manuel Calado, um cronista português da época da insurreição pernambucana, e se trata também de um importante documento que trata do início da história da nossa cidade. Então, para entender o processo de colonização do Brasil, se faz necessário compreender alguns conceitos, tá? Entre eles, o conceito de capitania hereditária. Então, o que seria, né? Foi a primeira divisão administrativa e territorial implantada pelos portugueses durante a colonização da América Portuguesa. Então, basicamente, o território da América Portuguesa foi dividido em 15 grandes faixas de terra, tá? Que tiveram sua administração entregue a interessados. Como vocês podem perceber aqui, na figura, né? Existe aqui um corte do, do nosso país, de forma que esse corte está favorecendo o litoral do Brasil e vocês podem perceber também que existe uma divisão né, territorial tá, para que a administração dessas capitanias hereditárias ficasse mais fáceis de controle. tá? Então, mais uma vez, continuando né, na aprendizagem dos conceitos, a gente vai entender o que é colonizador, que é aquele que estabelece e explora. As colônias, né? os donatários, que são os destinatários da doação de um território, a donataria, né? descoberto ou a descobrir, para povoar, administrar e explorar, e isso na época dos descobrimentos. Tá? A metrópole, o que vem a ser metrópole? Né? Eram os países que se beneficiavam dos produtos e da atividade econômica de seus territórios coloniais. E também convido a você a entender: você sabe o que significa colônia, o que vem a ser colônia? Né? Colônia é um território que não tem independência, nem governo próprio. Então, cuja administração e exploração do, do, do seu patrimônio natural né? e de suas riquezas são feitas por estranhos. Então, convida você a refletir sobre a seguinte imagem: aqui a gente percebe um homem que aparenta ser um rei. Né? Essa galinha, de certa forma, né, o seu entorno lembra bastante o território brasileiro. Aqui eu posso perceber também que abaixo da galinha eu vejo um ovo, né, um ovo dourado. Então, o que é que essa charge é, tem a me dizer? Né, tem a refletir? Que o rei, que me parece ser o rei de Portugal, né, fazendo analogia com a nossa situação de colonização, o rei de Portugal. Onde o Brasil seria o quê? A galinha dos ovos de ovo de, da, no, da metrópole, né, que é Portugal. Então está o rei aqui né, é, utilizando uma corrente, onde essa galinha dos ovos de ouro é o Brasil, o Brasil estaria correntado a esse rei de Portugal. Então, infelizmente, nós éramos um país em que ofertava recursos naturais e riquezas a quem a Portugal. Então, continuando, né, o que vinha a ser o Pacto Colonial, também chamado de exclusivo comercial metropolitano. Então, é um sistema de leis e normas que as metrópoles, ou seja, Portugal, né, impunha as suas colônias. No caso, o Brasil era uma colônia de Portugal. Nós éramos dependentes de Portugal quanto à questão administrativa, né. Então, tudo isso acontecia no período colonial. E se vocês observarem também na nossa figura, a setinha vermelha aponta o seguinte: Portugal sentido Brasil, ou seja, nós éramos dominados, né, pela metrópole Portugal, tá certo? Então por isso a setinha saindo de Portugal em sentido ao litoral brasileiro. Em contrapartida, a setinha azul, né, vai do Brasil a Portugal. E o que isso significa, né? Que toda a nossa riqueza natural era exportada para Portugal, certo? E se vocês observarem também, a gente tem uma setinha preta, tá? Saindo da África, sentido ao litoral brasileiro, mais precisamente a Bahia. E significa o que, professora? Os negros, né? Que vinham da África e eram que? Comercializados no litoral brasileiro. Então, a gente entra no trecho colonização do Brasil de Pernambuco e fundação da nossa cidade da Vitória de Santantão. Então, fazendo uma retrospectiva, tá, para a gente se situar bem, aprendemos que o Brasil oficialmente foi conquistado em 1500, mas a gente sabe que não foi bem assim, tá. Então, há documentos que comprovam que antes disso, né, os portugueses já vinham ao litoral brasileiro, tá, para facilitar. Essa exploração eles conheciam o território brasileiro, então era bastante visitado antes mesmo de 1500. E o rei de Portugal, D. João IV, né, para facilitar essa exploração do litoral brasileiro, ele dividiu o Brasil em capitanias, como a gente viu. E vou reforçar já já, tá. Então de Pernambuco coube a Duarte Coelho, ele que aqui chegou em 1535 e ele se revelou o melhor colonizador. Entre todos os donatários, porque lembram que na última aula eu comentei que a capitania de Pernambuco foi a que melhor se desenvolveu, foi a que melhor prosperou, e todo então, o Coelho, claro, né? Ele ficou reconhecido por isso. Aí, aqui mais uma vez, né? Reforço aqui o corte que é feito no Brasil, tá? Situando aqui o litoral, o nosso litoral, tá? Nós temos capitanias desde Maranhão. Até Santana, ou seja, São Vicente também, com Martim Afonso de Souza, foi outra capitania que deu bons resultados financeiros a Portugal, tá? Então, com o incentivo de Duarte Coelho, os colonizadores portugueses deram início ao desbravamento das nossas matas e a exploração das nossas riquezas. E o caminho utilizado era a interiorização ao curso dos rios, tá? Então, percebam aqui o destaque em Pernambuco, né? Com a capitania administrada por Duarte Coelho, e em torno aí também a gente pode perceber outras capitanias: a de Rio Grande do Norte, Tamaracá, Ilhéus, e cada um tinha um donatário. O donatário era aquele que recebia a terra para explorar e administrar. E aí eu peço que a gente abra um parênteses para a gente reforçar a questão do surgimento. Das cidades tá então no início da formação dos povos, os seres humanos eram nômades, isto é, eles mudavam sempre de lugar. Então, eles iam aquele território, né? Explorava todo aquele território. Uma vez que não se tinha mais como explorar, eles se deslocavam. Então, era os nomes, os nômades tá. Então, ao se estabelecer em uma região, eles procuravam explorar tudo que a natureza tinha para lhe oferecer e assim sucessivamente, indo de um lugar para outro em busca de água, de alimentos e também de proteção, abrigos seguros. E dessa forma, né, dava-se o início da formação dos primeiros aglomerados humanos, que cresceram e se transformavam em povoados, depois em vila e finalmente em cidades, que a gente sabe que foi o processo que aconteceu com a nossa cidade da Vitória. Então, os homens primitivos eles eram bastante práticos e inteligentes. Eles procuravam sempre edificar suas casas próximos aos rios e às nascentes de água. E por que próximos aos rios? Né? Porque eles tinham como se abastecer abastecer da água, é, desenvolver a sua agricultura, né? irrigando as plantações e também é, se desenvolvendo na criação dos animais. Então, os primeiros registros de presença de pequenas comunidades de colonizadores foi no Vale do Rio Itapacurá, lembrando, né, sempre no processo de interiorização, os exploradores sempre ficavam próximo aos rios e aqui não foi diferente, né, onde um os primeiros registros dessas presenças foi às margens do Rio Itapacurá em torno de 1540, tá? O elemento mais visado na nossa região na época da colonização, a gente já sabe muito bem, tá? nisso, era a exploração do pau-brasil, que é um vegetal, um vegetal muito abundante, né, em nossas matas e que era considerado de melhor qualidade. A gente sabe, a gente estudou isso, que em Portugal, né, também já se conhecia o pau-brasil, lá também era explorado, mas aqui no Brasil, uma vez que a oferta. Era maior, pôs-se perceber também que além da grande oferta, esse pau-brasil era de melhor qualidade. Então, ainda na retrospectiva, né, um pouco mais de 100 anos após o descobrimento do Brasil, exatamente em 1624, chegava ao Recife o nosso querido fundador é, português Diogo de Braga, tá? que a gente sabe bem que ele veio da Ilha de Santo Antão. E localizado no arquipélago do Cabo Verde, na época como o Brasil, que também era uma colônia de Portugal. Então, Diogo de Braga, acompanhado de mulheres e familiares, ele caminhou em direção ao interior, seguindo o curso do rio, né? No qual a gente já sabe, e ele já vinha sendo explorado desde o século XVI. Já havia percorrido uns 50 quilômetros, abrindo caminho entre campos e florestas, quando se deparou com uma bela região formada por duas elevações separadas por um vale, por onde corria o rio, o rio Itapacurá, tá? Então ele, encantado com o que viu em nossa região, ele falou o seguinte: "Vamos morar aqui". Foi o que ele disse à mulher dele, né? Isso é no ano de 1626. E todos concordaram, então, com a ajuda de, de parentes, começou a construir algumas casas, construiu também uma capela em homenagem ao Santo Antão da Mata, né? E aí a gente vem trabalhar um pouco, né? Conhecer um pouco o rio Itapacurá. É um curso de água que nasce no estado de Pernambuco, né? Aqui no Brasil. Tem extensão de aproximadamente 72 quilômetros. Está localizado entre a região do Agreste e zona da mata possui três nascentes no município de Xangrande, Gravatá e Pombos, ambas situadas na Serra das Rússias. Passa por Vitória de Santantão até chegar à sua foz, que é em São Lourenço da Mata. Tá o Rio Tapacurá, é responsável por mais de 25% do abastecimento de água de toda a região metropolitana e, e também é responsável por todo o abastecimento do município de São Lourenço da Mata. Aqui vos apresento a imagem do rio Itapacurá. Na primeira imagem vocês podem perceber que aí está a foto do reservatório de Itapacurá, que fica em São Lourenço da Mata. E ao lado o rio Itapacurá, na cidade da Vitória de Santo Antão. Tenho certeza que vocês já conseguem identificar o curso desse rio dentro da nossa cidade, que é o principal rio que nos corta, tá? Então aqui nasce a nossa cidade, né, Que ficou conhecida como Cidade de Braga a partir da chegada de Diogo de Braga com seus familiares, mesmo sendo ainda um pequeno povoado, tá? Com o passar dos anos e tendo já morrido o seu fundador, o povoado passou a ser conhecido oficialmente por Povoado de Santo Antão da Mata, tá certo? Os primeiros habitantes do nosso município dedicaram-se à pecuária, ao cultivo da lavoura de subsistência plantação de batata, mandioca, milho, legumes, frutas e verduras. E dessa forma, né, ele foi evoluindo sucessivamente a condução de povoada, freguesia, ou seja, elevado à categoria de vila. Como bem sabemos, né, depois do nome Santo Antônio da Mata, né? É, fomos elevados à categoria de cidade, com o nome Cidade da Vitória, em homenagem à Batalha das Tabocas, é onde saímos vitoriosos, tá? E, posteriormente, definitivamente, Vitória de Santo Antão, reconhecido o nome de Vitória em 31 de dezembro de 1943, pelo decreto-lei estadual número 952, para município, comarca, termo e distrito. Essa história a gente sabe tão bem, né? Então, nesse sentido, visto que o rio Tapacurá é o principal rio que corta a nossa cidade, eu acho que se faz interessante a gente conhecer um pouco sobre ele, tá? Sobre a hidrografia da nossa cidade, da Vitória. Então, o rio Tapacurá, ele nasce na Serra das Russas, no município de Gravatá, e é o mais importante e afluente do rio Capibari. No verão, sua vazante é pequena, agigantando-se no inverno, tá, devido ao grande número e volume de chuvas, tá, então, e dessa forma, né, a partir do momento que chove bastante, provoca grandes cheias que causam transtornos e prejuízos à população ribeirinha, ou seja, as pessoas que moram próximos ao rio, assim como também causa bastante transtorno aqui ao centro da cidade, né, as lojas e casas comerciais no centro da nossa cidade. Para reduzir os impactos das cheias, o governo construiu em seu leito, próximo ao monte das Tabocas, uma grande barragem que serve ainda para abastecer de água a população da região metropolitana. Convida vocês aqui a observar dois trechos, né? Aqui nesse, nessa imagem maior, tá? Eu, eu fotografei do sítio histórico do monte das Tabocas a visão que eu consigo ter, né? No, ao fundo da imagem. O rio Itapacurá, a barragem Itapacurá, tá? E nessa foto menor, é no Monte das Tabocas, quem for lá vai perceber que existe uma trilha. E ao final dessa trilha, você conhece essa região aqui, tá? Também do rio Itapacurá. Reza a lenda que um dos trechos que os holandeses fizeram para chegar ao sítio histórico, ao palco de batalha, foi também pelo rio Itapacurá. Tá? As principais afluentes do rio Tapacurá são o rio Natuba, Ronda, Pacas e Mocotó. E o que vem a ser afluente né, é o corpo de água que flui para um rio maior. Então esses rios desaguam no rio Tapacurá. E ao longo do seu curso, né, o rio Tapacurá passa pelas seguintes cidades de Xangrande, Gravatá, Pombos, Vitória de Santo Antão e São Lourenço da Mata. A ação antrópica e, econo e economia... A região ao longo do rio Itapacurá encontra-se bastante antropizada. E o que vem a ser isso, né? Ela é um importante em rio, sendo berço de diversas atividades econômicas, como horticultura, policultura, tá certo? Grande parte, porém, grande parte do esgoto doméstico das cidades de Pombas e Vitória de Santo Antão é despejada no rio tapacurá tá? Dejetos de empresas que cerceiam o curso do rio, além da atividade rural, que influencia negativamente em sua poluição, com resíduos de mandioca e agrotóxicos nas plantações de hortifrutos e tá? Entre os problemas ecológicos, a falta de sistema de coleta, o tratamento e disposição final de esgosto das estações de tratamento, que operam com baixa eficiência ou estão altamente paralisados. Então, leva o comprometimento da qualidade da água do rio. Essas atividades acarretam a morte de diversos seres vivos e microbiológicos que vivem no rio, tá? E os dejetos químicos aumentam consideravelmente a incidência de enchentes ocasionado pelo aumento do nível do rio acima do normal em épocas de chuva. Tá? E aí, finalizando a aula de hoje, conhecemos um pouco sobre capitanias hereditárias e como se deu né, o surgimento da nossa cidade, tá? E chegou a hora da nossa atividade, faço perguntas aqui, espero que vocês enviem elas ao professor de vocês. Então, na época do Brasil colonial, que capitania prosperou graças ao sucesso obtido com a cana-de-açúcar? Será que foi a de Léus com Francisco Pereira, a Itamaracá com Pedro Lopes? ou a de Pernambuco com Duarte Coelho, tá? Então o que eram os donatários? Homens leais ao rei de Portugal que ganharam lotes de terra para povoar, administrar e explorar? Escravos trazidos da África com a finalidade de povoar as cidades ribeirinhas ou as primeiras famílias a povoar a cidade da Vitória de Santantão. Não esqueça de enviar a resposta para o seu professor. Na terceira questão, complete as frases. Diogo de Braga, acompanhado de mulher e familiares, fixou residência às margens do rio. Tá? Você precisa completar a informação. O rio Tapacurá é um curso de água que nasce no estado de... no Brasil e tem extensão de aproximadamente 72 quilômetros. Está localizado entre o Agreste e entre... Né? Quarta questão. Ao longo do seu curso, o rio Tapacurá corta quais cidades? E aí temos as opções de cidade. Você deverá Marcar a correta. E na quinta questão, escreva duas soluções para que possamos frear a ação antrópica e cuidar da saúde dos nossos rios. Então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado da atividade de hoje, tá? da nossa aula de hoje. O recado que eu deixo aqui é vacina sim. Convida todos os vitorienses a tomarem vacina, a se proteger. Saúde para todos vocês. Um grande abraço e até a próxima aula.